Pessoal, nós vamos falar agora do início da humanidade. Então, para nós situarmos esse início da humanidade, quer dizer, o que é ser humanidade, aparece como uma primeira pergunta. O que é ser humanidade? O que significa perguntar mais ou menos o seguinte: o que nos difere dos animais? O que nós temos diferente dos animais? Parece uma pergunta simples, mas não é. Pensa um pouquinho aí. O que é que faz o ser humano ser diferente dos animais? Às vezes as pessoas falam assim: o ser humano pensa, o ser humano cria ferramentas, o ser humano tem estratégias. Mas tudo isso, ou muita coisa parecida, o ser humano tem ideia, por exemplo, de um, o que é justo, o que não é justo. Todos esses argumentos, todos esses argumentos, Acabam sendo um pouco questionados quando se investiga realmente a vida dos animais. Há muito material disponível por aí na internet sobre a inteligência dos animais, sobre o que os animais fazem, sobre o que os animais sentem. As pesquisas são muito avançadas nesse sentido e é bastante interessante ver algumas delas. Mas há uma coisa que é incontestável: os animais não têm a noção do eu. Parece uma coisa simples de novo, mas é uma coisa bastante complexa. O que é esse eu? Esse eu é a consciência, a consciência de existir. Mesmo nós, seres humanos, nós temos vários níveis de consciência desse eu. Saber quem eu sou, saber o que sou eu. É, depende um pouco do grau de introspecção da pessoa. Quem mais pensa sobre isso, ou quem mais se interessa sobre isso, acaba desenvolvendo uma maior consciência do que a pessoa realmente é. Quanto mais a gente vai às questões fundamentais, por que eu estou vivo, qual é o interesse que eu tenho pela vida, qual é o significado de eu estar aqui passando por essa experiência de vida que eu sei que vai terminar na morte, qual é o significado dessa experiência... Quanto mais a gente faz essas perguntas, vamos dizer assim, as primeiras perguntas, mais a gente é, cresce a consciência desse eu. Mas quando a gente vai lá num eu mais primitivo, num eu mais, é, vamos dizer assim, menos trabalhado, a gente pode dizer o seguinte, o que que identifica um eu? Um eu que os animais não conseguem identificar. Por que, que o animal não tem essa noção do eu e nós temos essa noção do eu? Tá? Então, a noção do eu ela vem de uma característica nossa, a nossa capacidade de é, incorporar histórias sobre nós mesmos. Cada um de nós é uma individualidade, por quê? Porque cada um de nós carrega as suas histórias. Nós temos lembrança das nossas histórias, desde a nossa infância, passando por todas as fases da vida que a gente teve, até hoje. A gente constrói a nossa história a partir das nossas lembranças, sejam elas, correspondam elas ou não, à exata realidade daquilo que aconteceu. Muitas vezes nós temos lembranças que, quando a gente checa com outras pessoas que viveram os mesmos fatos, a gente vê que as lembranças são muito diferentes. E quem tem mais razão? Eu, né, que lembro da coisa ou outro, não sei. Mas o que importa é que aquela experiência, o que eu vivi com aquela experiência, o que eu senti, incorporou-se à minha história e fez parte, passou a fazer parte daquilo que eu sou. Está vendo? Então, essa noção de eu ela envolve uma articulação do passado, do presente e uma projeção para o futuro. Então, eu articulo o passado com o presente, eu articulo o presente com o futuro. É essa articulação complexa que nós conseguimos fazer que nos faz né, ter essa noção do eu. O que não acontece com o animal. Porque animal não tem memória? Não, o animal tem memória. Por exemplo, quem tem um cachorro sabe que se você ficar ausente aí, sei lá, uma semana, um mês, um ano, e depois retornar, o cachorro vai te ver. E lembrar de você como se você estivesse com ele ontem. Tem memória? Tem memória. Lembra de você? Lembra de você. A diferença é que o cachorro não é capaz de acionar a memória dele conscientemente. Ele não consegue lembrar-se de você se você não está presente ou alguma coisa que lembre, que ative a memória dele esteja presente no cenário. Um cheiro seu, uma roupa sua, alguma coisa assim, que o faça lembrar da sua presença. Se o cachorro é transportado, por exemplo, da sua casa para uma casa completamente diferente, onde tem nada, nada, nada de seu lá, ele vai te esquecer. Ele só vai conseguir lembrar de você se você aparecer lá de novo. Você está lá na memória dele, mas ele não consegue ativar essa memória conscientemente. Ele pode até sentir, vamos supor, ele é levado da sua casa para um hotel de cachorros e é colocado lá. Ele pode até sentir que tem alguma coisa faltando, e essa alguma coisa é o contato com você. Ele pode até cair em depressão por falta desse contato, mas ele não tem consciência de o que ele está sentindo falta é da sua presença, é você, aquela pessoa que deveria estar ali. Ele não consegue sentir saudades nesse sentido que a gente sente saudades. Bom. Estou falando aqui algumas coisas que pode até ser que no futuro elas sejam mudadas, mas até agora não. Até agora é isso que a gente tem é, como referência do que nos diferencia dos animais, tá bem? Vamos seguir adiante. Aí a nossa pergunta próxima é o seguinte, como é que isso começou? Quando é que isso começou? Como é que nós fomos nos tornando pessoas? Nós fomos nos tornando humanidade? Então, para a gente poder fazer essa viagem no passado, nós precisamos do auxílio da paleontologia. Né? Para a gente tentar entender o que foi que aconteceu, quais foram os seres que nos antecederam, lembrando que aqui nós estamos, então, adotando uma perspectiva do evolucionismo quer dizer, houve uma evolução de seres até chegar à nossa espécie hoje, que nós somos Homo sapiens. Então, quais foram os seres que nos antecederam? Essa é a pergunta. E como é que nós sabemos que aqueles seres nos antecederam? Como é que nós sabemos que esses seres são nossos ancestrais? Não são ancestrais do chimpanzé, não são ancestrais do gorila, de outros é, macacos modernos. Né? Então, vamos lá. Vamos percorrer, então, um, um site de paleontologia para a gente ver o que, que eles podem nos ensinar lá. Vamos ver, vamos ver quais são as nossas questões aqui. Então, o que difere os seres humanos dos animais? Essa questão básica que vai é, orientar essa nossa apresentação daqui para frente. Bom, que indícios os paleontólogos encontram para afirmar que uma espécie era bípede? Então, vejam bem, o bipedismo é a prime o primeiro sinal de que um ser lá de trás foi se separando e se tornando diferente do que hoje vieram a ser os macacos. Quer dizer, os nossos ancestrais, o primeiro indício que a gente tem é essa postura bípede que os macacos não têm até hoje. Como se sabe que o Homo Erectus é um dos nossos ancestrais, inaugurou a Idade da Pedra? Nós vamos falar disso aqui adiante. Quais foram as consequências físicas a partir da adoção da carne assada? Nós vamos ver que teve uma consequência muito grande a descoberta do fogo. E o que podemos pensar. Que o fogo provocou na ética das primeiras culturas. Essa última questão, provavelmente, é, nós vamos é, examiná-la numa apresentação seguinte. Vamos lá, vamos seguindo. Então, aqui ó, nós pegamos é, numa universidade americana, é, está aí a fonte, é, vocês podem, né, querendo consultar essa fonte podem pegar lá na, na no nosso portal didático, nós temos aí uh, é, um link aí abaixo, tá bem? Bom, então essa universidade ela, ela nos apresenta nesse site dela esse, essa, essa linha do tempo. E essa linha do tempo ela tem, ela é dividida em milhões de anos. Olha, que aqui, aqui embaixo nós vamos vemos oito, nós vamos vendo 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quer dizer, vem de 8 milhões de anos até o, o instante presente. Então, é por volta de 7 milhões de anos quando aparece esse Sahelantropos, esse ser aqui, Sahelantropos, e aí nós estamos falando de descobertas desde o século XX, né, de escavações na África, especialmente. Então, esse ele é ele marca essa divisão entre os nossos ancestrais e os ancestrais dos macacos modernos. E por aí vai seguindo. Ó. Então, aqui embaixo, nessa linha do tempo, nós temos um sinalzinho aqui, ó, que é o sinal de bipedismo. Então, os primeiros sinais do bipedismo estão aqui nesses seres, ó, dos quais o Sahelantropos inaugura, né? Essa nossa variante que vai dar o ser humano moderno. Esse bipedismo, em seio, até 6 milhões de anos atrás, nesses seres que estão aparecendo aqui, ó, ele vai se tornar, ele é eventual, quer dizer, de vez em quando eles andavam sobre duas pernas, ele vai se tornar presente o tempo todo a partir dos Australopitecos, que é uma outra linhagem de seres. Ó. Então os australopitecos têm um bipedismo mais acentuado, quer dizer, eles vão usar esse bipedismo a vida inteira. Aconteceu na África e acredita-se que esse bipedismo ele veio acontecendo por causa da diminuição das florestas e do surgimento da savana. Então, enquanto se está na floresta, não há vantagem em você adotar uma atitude bípede, uma postura bípede, porque, inclusive, você perde as mãos que seguram nas árvores e dão uma, uma grande habilidade de andar nas árvores. Né? Por isso é que o chimpanzé, o gorila, os animais que ficaram na floresta, mantêm essa postura de quatro né? e não de dois. Tá? Já quando você tem uma savana, que não é... Mata fechada começa a ter uma vantagem de você ter uma postura bípede. Você pode enxergar mais longe, você pode ver se vem uma ameaça de longe ou se tem algum animal que você quer ser um predador ele está mais longe. Então essa postura bípede ela dá uma, uma, uma visão, ela proporciona uma visão mais ampla e, e, e há um ganho nesse sentido. Outro ganho é que o deslocamento rápido na savana, corrida, né, é, quando ela é bípede ela vai gastar menos energia. Então há vários estudos, inclusive, sobre isso, né? Por que, que a postura bípede é, provocou, né, uma evolução? Por que, que ela é uma evolução para essas espécies, tá? Então aí está um ser de 4 milhões de anos atrás, é uma, uma foto dele mostrando como ele está, que é um, o início das espécies humanas, né? É, e, Perto, ele está vivendo perto das árvores e perto da savana. Então, ele está entre um ambiente e outro. E aí, ele começa a ter essa postura upright, né? em inglês, né? essa postura é, bípede, essa postura de corpo levantado. Como é que o pessoal sabe disso? Isso é muito interessante. Como é que os paleontólogos veem isso? É, está esse, a dica está no encontro do esqueleto entre cabeça e coluna. Então, quando a cabeça e a coluna, quando essa junção cabeça e coluna, ela está numa determinada posição, eles verificam então que a postura do animal é mais vertical. Quando ela está em outra posição, eles sabem que está favorecendo uma, uma visão mais para baixo, então a postura não é vertical. Então, a dica, né, aonde os paleontólogos encontram uma, uma evidência de que esses seres eram bípedes está nesse encontro do esqueleto, da né, cabeça com a coluna. Outra evidência interessante que começa a aparecer nos australopitecos, e é por isso que eles são considerados né, é, bípedes, para, sempre bípedes, é o, o joelho mais forte. Então, nós estamos vendo aí um osso de joelho, onde o joelho ele tem uma área grande nesse encontro aí, o que significa que ele está se adaptando para. Sustentar todo o corpo, que agora nós né, não estamos distribuindo mais o corpo em quatro apoios, mas apenas em dois. E curiosamente, né, isso aparece em 4,1 milhões de anos atrás, o Australopithecus anamensis. Né? No entanto, até hoje nós estamos nos adaptando a isso. Dizem os médicos né, que a gente tem varizes, alguns problemas de pernas, né, exatamente porque o nosso peso está todo sobre as pernas. Nós até hoje estamos nos adaptando à postura bípede. Então. Outra evidência né, de que eles tinham postura bípedes está no joelho. E australopithecus é, um, é, uma, é uma turma interessante, né? nem é um gênero, porque parece que existem vários australopithecus diferentes, mas eles são né, o nome quer dizer o um macaco do sul. Ele é um ser que está lá entre aquele Sahelantropos e o ser e o homo, e os homos, né, o Homo erectus, por exemplo, que vai aparecer depois. Bom, uma outra coisa característica também dos australopitecos, que vai aproximá-los uns dos outros e de nós, é a boca. Então, os dentes são mais próximos dos nossos dentes do que dos dentes dos macacos modernos. Então, isso é mais uma evidência de que os australopitecos eles estão na nossa linhagem. Tá? A boca, os dentes, a, a, o tipo de canino, por exemplo, eles têm um canino pequeno, não um canino grande, que é o um canino característico dos macacos modernos, tá? A mão. Repara ali, olha, esse ser de 2,6 milhões de anos, repara como que o dedo polegar dele está mais longe do que o nosso dedo polegar. Embora eles já, já sejam um ser que já. Está muito interessado nos instrumentos de pedra para ajudá-lo a adaptar a comida, quebrar coisas, separar carne de osso, coisas desse tipo. Repara que o, a, o, o polegar dele tem uma longa distância em relação ao, ao dedo, anula, a, a, parece que o, o, o indicador, né? e, e, a, e a distância que nós temos é menor. Então, à medida que o tempo foi passando, esse polegar foi subindo. Aquele polegar mais distante aqui do indicador, ele facilita é, subir em árvores e, e, e movimentar-se nas árvores. À medida que isso não foi mais necessário, o polegar foi subindo um pouco mais em relação à nossa mão, relativamente à nossa mão. O que nos dá mais habilidade, esse movimento de pinça aqui que a gente tem, que é bastante sofisticado. Aqui está um outro australopithecus, entre 3,3 e 2,1 milhões de anos, aí é claro, evidentemente, ninguém tem é, esse rosto dele, é um rosto imaginado, né? Esse, esse aí foi descoberto na África do Sul, por volta de 1924, né? Os ossos dele, a partir daí, eles vão tentar desenhar como é que ele é. E vamos sempre lembrar né, que a África é o berço de todos esses seres, né? Bom, agora nós chegamos ao homo erectus. Ele, está, ele aparece mais ou menos 1,89, 1,9 milhões de anos atrás. E ele vive até 143 mil anos. Tá? Então ele desapareceu sim, 143 mil anos atrás. Esse homo erectus ele é especial, ele é fantástico. Ele, nos, ele fez as primeiras revoluções tecnológicas da humanidade. Nós vamos falar disso aqui. Existe um programa inteiro da BBC de Londres sobre o Homo Erectus que é fantástico. É, o Homo Erectus ele é o primeiro ser que vai aperfeiçoar as ferramentas de pedra e vai fazer uma coisa muito importante. Ele vai fazer a primeira revolução cognitiva desse planeta Terra. Ele vai carregar a pedra. Se você for no, na internet, no YouTube, você vai ver muitos vídeos super interessantes de passarinhos, por exemplo, é, fazendo ferramentas. Mas você não vai ver nenhum animal carregando uma ferramenta porque hoje ela foi boa e amanhã ela também vai poder ser boa. Está vendo aí essa conexão entre presente, passado e futuro? Hoje eu usei essa ferramenta, ou ontem eu usei essa ferramenta e ela foi perfeita. Por exemplo, para bater um animal. Então, né, em vez de deixar essa ferramenta lá, eu vou levar essa ferramenta comigo porque eu posso precisar dela amanhã. Isso os animais não fazem. Eles não carregam suas ferramentas. E aí vamos lembrar, de como eu comecei essa explicação aqui, falando da construção do eu. A construção do eu exige que se faça uma conexão entre passado, presente e futuro. Então, o primeiro ser no planeta que fez essa conexão, pelo menos que a gente tem evidência de que ele fez essa conexão, é o Homo erectus. Por que, que a gente sabe disso? Porque é, nos sítios onde eles encontraram ossadas de Homo erectus e ferramentas de Homo erectus, eles perceberam que havia ali determinadas pedras das ferramentas que não existiam na região. Não tinha aquela rocha que poderia ter dado aquela pedra numa região próxima. Então, vê que essa pedra veio, por exemplo, de quilômetros e quilômetros de distância. O que evidencia, então, que ele carregou aquela pedra até aquele lugar porque aquela pedra era uma boa ferramenta. Então, a evidência de que ele fez essa, esse movimento de carregar a pedra é encontrar no sítio do Homo Erectus pedras que não são da região daquele sítio. As rochas dali que, que poderiam ter gerado aquela pedra, não são daquela região. Então, por exemplo, ele usou lá atrás uma pedra muito dura e que ajudou ele demais a, a, a tirar carne né, de um osso. Ele vai pegar essa pedra né, e vai levar com ele. Tá? Imagina como deve ter sido fascinante é, esse momento, quer dizer, como é que um deles, no meio de uma tribo, de repente, pegou uma ferramenta e carregou. Então, de alguma maneira, ele teve que conversar com seus pares, porque até então ninguém carregava pedra. Então, se ele está carregando, por que será que ele está carregando? Então, deve ter. Né? Aí a gente tem também uma noção dos inícios, do início da linguagem como nós a conhecemos. Os animais têm linguagem? Tem. Mas a linguagem dos animais, novamente, não é uma linguagem né, baseada numa memória de alguma coisa que não está presente. Só nós temos. Esse tipo de linguagem. Então, o, o Homo Erectus ele inaugura essa linguagem, porque de uma determinada maneira eles vão ter que conversar entre eles na tribo e falar: oh, essa pedra realmente foi muito boa, quem sabe a gente leva ela, vale a pena carregar essa pedra com a gente e tal, coisas desse tipo. Né? Então, está né, aí a primeira grande revolução cognitiva, grande revolução tecnológica da humanidade. Perpetrada pelo Homo Erectus, mas ele não parou aí. Ele foi também o primeiro que controlou o fogo. Então, muito provavelmente, ele pegou esse fogo de alguma erupção vulcânica que queimou ali a vegetação, ou pode ter sido um raio, né? e aí ele teve a coragem de pegar aquele galho pegando fogo, levar consigo e fazer a fogueira. E foi aperfeiçoando esse processo, mantendo a fogueira acesa, conseguiu manter a fogueira acesa. Nós não sabemos em que momento, eu pelo menos não sei em que momento, a gente tem evidências de que eles começaram a fazer a fogueira do zero atritando madeira ou atritando pedras e tudo. A gente, eu não sei exatamente se a gente tem indícios disso. O que a gente sabe é que o Homo Erectus usou a fogueira. Ele usou uma fogueira construída por ele e não um fogo que estava na natureza. Como que nós sabemos disso? Há uma, um estudo das cinzas, das cinzas de locais aonde viviam Homo erectus, e esse estudo de micropartículas das cinzas permite ver que aquelas micropartículas surgem é, não de uma de uma, um fogo natural, mas de um fogo com uma fogueira, com muita madeira, que vai provocar uma alta temperatura, bem mais alta do que as temperaturas do fogo natural. É isso que eu estou falando para vocês, está lá na descrição daquele é, documentário sobre o Homo erectus que eu mencionei lá atrás, é, da, da BBC de Londres. Tem uma, uma, uma pesquisadora alemã em que ela está mostrando lá como é que a, o estudo das cinzas permite a ela. Concluir, é uma evidência muito forte de que o Homo Erectus é, construiu a fogueira. E vejam bem, uma das consequências, né, talvez a mais interessante, da adoção da fogueira, que evidentemente serviu para mantê-los aquecidos, serviu para espantar animais, mas principalmente permitiu que o cérebro crescesse. Então, o Homo, o astro, o homo Erectus que começa com o cérebro pequeno. Né? A partir de 800 mil anos, até aqui está 200 mil anos, mas seria 143 mil, a gente viu, ele desaparece ele desaparece 143 mil anos atrás. Então, é, o cérebro dele aumentou bastante de tamanho. E por que, que será? como é que será que ele conseguiu que o cérebro dele aumentasse? Aí nós vamos apresentar aqui uma análise de uma pesquisadora inclusive brasileira, e esse, essa análise que ela apresenta está lá no TED Talk. Essa mulher apresenta essa análise lá. Então, aqui tem um gráfico, escrito a palavra cooking ali, né? Que é a palavra de cozinha, né? A gente vê que do Homo erectus e o Homo habilis, que precedeu o Homo erectus, até o ser humano, ó, há um crescimento considerável do tamanho do cérebro. Nosso cérebro tem perto de 1,5, 1,4 kg. E o Homo erectus tinha um cérebro bem menor do que o nosso, né? Como é que foi que permitiu esse aumento do cérebro? E aí ela vai argumentar que foi exatamente a fogueira e a carne assada. Porque a fogueira e a carne assada permitem uma ingestão de proteínas e de, e de energia muito rápida. Porque o nosso cérebro custa muito caro. Nós precisamos de 2 mil quilocalorias por dia para poder sobreviver. O nosso cérebro consome um quarto disso, 500 mil quilocalorias. Então, né, como é que nós poderíamos bancar 500 mil quilocalorias? Somente com uma, uma, uma dieta rica em proteínas, rica em, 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 em gordura, por exemplo, mas de fácil digestão. E isso que a fogueira proporcionou. Então, olha só. Ela chama Susana Herculano, né? É, olha o que que, que a Susana faz em termos de, de é, cálculo. Então nós temos aí por volta de 80 bilhões de neurônios, tá? Então vejam bem. É, aqui ela faz uma, uma comparação com a dieta dos primatas, né? Do orangotango, do gorila, do chimpanzé e tudo. Pensa bem, nós temos 80 bilhões de neurônios. Se eles tivessem 53 bilhões de neurônios, por causa da dieta deles, né? E aqui ela está dizendo que um primata come 8 horas por dia. Então, comendo alimentos cruz 8 horas por dia, eles conseguiriam ter apenas 25 quilogramas, por causa do, do preço calórico de 53 bilhões de neurônios. Não, então se eles baixassem então para 45 bilhões de neurônios nós temos 80 45 eles poderiam ter no máximo 50 quilogramas o corpo deles como eles se aproximam de 75 quilogramas orangotango gorila eles podem ter no máximo 30 bilhões de neurônios então olha só como que essa dieta né explica é que a a, a fogueira e a carne assada o churrasco né, inventados pelo homo erectus Permitiu, então, o aumento do cérebro, porque proporcionou mais calorias em menos tempo, menos tempo comendo. Então, nós precisamos de muito pouco tempo comendo hoje e nós conseguimos consumir bastante calorias para esse nosso cérebro que é caro em termos de calorias, calorias diárias que nós temos que ter, certo? Bom, é, então. Como o nosso curso está é, relacionando é, o, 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 as tecnologias com a ciência, com a sociedade, tudo, e, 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 e uma das premissas é que as tecnologias nos mudam, as tecnologias nos transformam e algumas são bastante revolucionárias, nós podemos dizer então que as primeiras revoluções tecnológicas, as duas primeiras revoluções tecnológicas, né? uma delas a produção e a, e, e, e das ferramentas, o aperfeiçoamento das ferramentas e principalmente a, a transportar, transposição de ferramentas, né? carregar e levar ferramentas. Então, a inaugura aí inaugura a Idade da Pedra. Então, o Homo Erectus inaugura a Idade da Pedra, o Homo Erectus inaugura a fogueira. Então, ele promove as duas primeiras grandes revoluções tecnológicas da humanidade. Nós devemos isso a eles. E como nós chegamos no planeta 300 mil anos, nós convivemos com eles mais ou menos 150 mil anos. Durante 150 mil anos, nós e eles estivemos no mesmo planeta. Esse outro ser também surgiu provavelmente junto com a gente é o Neandertal. Ele surgiu provavelmente na África é uma hipótese e ele ficou principalmente na Europa. Ele ficou lá até mais ou menos 30 mil anos atrás. Então, quando o Homo Sapiens, que é a nossa espécie, quando ele migrou da Ásia para a Europa, é, o Neandertal estava lá. Parece que já menos adaptado por causa das mudanças climáticas na Europa. Então, eles foram dominados e dizimados. Não sabemos, né? Muita gente acredita que nós acabamos nos alimentando de outros homos que conviveram com a gente. E com o Neandertal a gente tem uma, uma, uma proximidade genética muito maior, e inclusive uma parte, uma grande parte, quase que toda a humanidade, possui traços de Neandertal no nosso genoma. Então, aqui está né, uma, um desenho de uma árvore genealógica aqui de paleontólogos. Né? Então, a, começa aqui à esquerda com um ancestral comum entre nós e o Neandertal. O Neandertal vai desaparecer mais ou menos 30 mil anos atrás, e ele vai ter contatos, né? também vai ter mistura de Neandertal com a gente. Então, os franceses, chineses, pessoal da Papua, né? de uma parte da África, quase toda a humanidade tem traços de Neandertal no seu DNA. Apenas duas tribos lá do sul da África do Sul, o San e uma outra tribo, eles não têm traços de Neandertal. É, no DNA deles. Então, né, se a gente fosse fazer assim uma, uma fosse super radical e dizer assim, o que é ser humano? Ser humano é você ter 100% de DNA Homo Sapiens. Então, só vale para duas tribos lá do sul da África. Só eles que têm 100% de DNA Homo Sapiens. Não tem mistura com Neandertal. Bom, aqui é uma Desculpa, aqui é uma página da Nature de 2016 que traz para nós algumas hipóteses sobre a, as trajetórias, né? Como é que nós saímos da África e fomos para o resto do mundo? Então, uma delas, essa primeira que está lá em cima, ela mostra a origem do Homo erectus lá na África e ele vai migrando, ó, ele vai lá para. Para perto da Austrália, onde provavelmente ele gerou o último ser que foi descoberto em 2005, que é o Homo floresiensis. Ele ainda foi descoberto em 2005. Hoje acredita-se que ele teria é, como ancestral o Homo erectus. Ele foi para a Ásia toda, ele se espalhou por ali. Certo? Quando a gente aqui pega pela esquerda, em vermelho, fora da África, out of Africa, né? e nós temos uma hipótese. Quando a gente pega pela direita, Alternative model, a gente já tem outra hipótese. Então, o Raidelbergheneses, ele teria surgido então na África também, migrado também para a Ásia, onde ele deu outros ser chamados os Denisovans e os Neandertais que ficaram lá na Europa, tá? Bom, os humanos modernos, quer dizer, os Homo sapiens nessa alternativa vermelha ainda eles teriam saído da África nós teríamos saído da África ido para o Oriente Médio lá para a Ásia para né, perto da Austrália etc e fomos depois para a Europa então por volta de 30 mil anos estaremos chegando na Europa talvez um pouco mais cedo tá e alguns dizem inclusive que a dificuldade do Homo Sapiens de chegar na Europa é porque a Europa estava a região estava dominada pelo Homo Erectus tá bem? É, mas nós chegamos lá e, mais ou menos, 15 mil anos atrás, já tinha gente, inclusive, nas Américas. Né? O Homo sapiens se espalhou para a Austrália, para as Américas, tinha gente para todo lado. Um modelo alternativo, aqui à direita, em azul, ele vai dizer, então, que o Homo erectus da própria Ásia, ele teria é, dado origem ao Heidelbergensis, que migrou para a África, né? E, e a outros seres, quer dizer, o Homo erectus, nas suas caminhadas e na diversificação das suas é, tribos, ele acabou gerando outros seres que foram se espalhando. Isso é uma, uma alternativa é, de explicação. Tá? E os humanos modernos, quer dizer, nós teríamos surgido de uma maneira é, separada na África e nos espalharíamos aí, então, atrás dos outros hominídeos e. Lutando com eles, sei lá, convivendo, às vezes comendo eles. Bom, é uma, uma explicação alternativa aí. Tá bem? Então, são, né, como é uma página da Nature, a gente pode ver que são as explicações bem modernas né, da, da, da origem de nós, né, os seres humanos, mas são explicações que a gente vê que estão em disputa. Por quê? Porque pensando né, nesses materiais genéticos e etc. Quando a gente vai retornando ao passado, os indícios, as evidências são muito, muito raros. E por isso que fica difícil de saber exatamente o que aconteceu. Além do mais, uma outra questão dificílima de resolver é como que, de repente, tinha um ser e esse ser passou a ser outro ser, passou a ser geneticamente diferente e até incompatível. Por exemplo, nós somos compatíveis com os Neandertais, mas não com os outros. Então, como é que é? Com que momento que é que aparece um ser que não é mais o anterior? Quem é quem é que está nessa transição aí? Nos vírus, né? é até relativamente fácil de ver. A gente viu agora no coronavírus, né? é, como que as, as variantes vão aparecendo. Quer dizer, por que, que aparecem variantes do vírus? Porque ele vai multiplicando, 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 e de repente, geneticamente, ele vai ficando diferente. E nós não fomos diferentes, só que um tempo muito mais longo, não é? E como é que apareceu o ser humano, como é que apareceu, de onde veio, exatamente em que momento é que aparece o Homo sapiens, o evolucionismo não dá conta de explicar isso. Bom, então eu vou é, parar aqui a apresentação. Então é isso, gente. É. Aqui a gente então demarcou, né? a gente começou com uma pergunta sobre como é que nós começamos a construir a noção do eu. Nós fomos lá na, na paleontologia e nós descobrimos que o Homo Erectus, é, um dos nossos ancestrais aí, ele foi o primeiro a nos dar indício de que ele estava articulando a sua memória, né? juntando passado, presente e futuro. E a construção do eu, essa noção que nós temos do eu, que os animais não têm, ela exige que a gente tenha dentro da gente histórias, e que essas histórias que nos compõem, um tema até muito explorado aí em alguns filmes de ficção científica. Não é? E isso é muito interessante. Quer dizer, é, você, por exemplo, no caso da inteligência artificial, é, a gente tem computadores aí desde 1940 e tal, e computadores hoje sofisticadíssimos, quer dizer, qualquer celular hoje é muito mais poderoso do que qualquer computador imenso lá de 1940, 1950. E, no entanto, apesar de todo o aperfeiçoamento aí da, da tecnologia, é, os computadores não têm não, não tem o menor indício de consciência. Eles são super inteligentes, mas não têm consciência consciência de si, nenhuma consciência de si. Então, quer dizer, uma, uma, uma coisa da, da ficção científica, né? uma das, das coisas que a ficção científica explora muito, é um momento em que a máquina começa a ter consciência de si e as consequências disso. Mas, pelos, pelo que a gente conhece de tecnologia, talvez isso nunca seja possível, talvez o ser humano não seja capaz de gerar uma máquina com consciência de si. E talvez seja melhor não fazer mesmo, porque isso pode dar muito problema. Então, é isso. É, nós vamos terminar por aqui essa nossa apresentação de hoje.